Agora é o momento clímax, é a grande final. Dois MCs brabos, tem conquistado um espaço, não é de hoje, tá ligado? Mano, são dois moleques brabos, brabo mesmo, que merecem estar no nacional, tá ligado? Do rap, passou por pouco. Cauã tá tendo a oportunidade agora de concorrer a uma vaga pra ir pra representar São Paulo lá. Então, mano, essa batalha vai ser de alto nível. Eu quero todo mundo prestando muita atenção nas rimas e voltando com convicção. Certo, mano? Sem fã-clubismo. Agora é raça. Vamos pra cá! Do rap e Cauã! Aí, nosso muito obrigado. A General Club, a 321 Club Bar, a Kátia, mano, muito obrigado, a nossa arquiteta aí, que tem feito um trabalho maravilhoso lá no nosso QG da aldeia. E, mano, satisfação máxima a todas as pessoas que têm acolhido nós nesse momento difícil, sabe, velho? Na hora que o bicho voltar, mano, na hora que o bagulho voltar, ninguém segura, tá ligado, mano? E vocês que estiveram com a gente esse tempo todo, nesses mais de 6 meses de pandemia, mano, vocês serão recompensados, mano, eu prometo, tá ligado? Eu prometo de coração. Então, mano, fala mesmo, Lucão. Aí, MV Kazin, mano, esse cara já tinha feito isso uma vez, ele deu 5 subs aí, mano, ele deu inscrição de graça pra 5 pessoas aí, mano. Ô, aí MV Kazin, obrigado de coração, você aí, que você deve ter ganhado aí alguma inscrição gratuita aí, confere, mano, que vai aparecer pra você também. Tamo junto! Essa é a doação da final aí, obrigado MV Kazin. Do Rap versus Cauã! Cauã começa 30 segundos! Geral que tá aqui no recinto! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Yeah, yeah, yeah! Não vem! Bota esse galho no pé! Ei! Bota esse galho no pé! Ei! Bota esse galho no pé! Ei! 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 Bucket, tá, gente? Semana passada eu falei bucketzinho, os caras falaram assim, ei, boquetezinho, mano, que porra é essa, velho? Eu falei bucketzinho, não é boquetezinho, é bucketzinho. Ô, mano, respeita, velho. Respeita, velho. E aí? Vamos lá. Ó, esse aqui é aba torta, mano, pra quem gosta de aba torta, ó. Tá, porra. Ó. Aldeia aqui. Chama! Esse aqui ficou brabo também, hein? E aí, galera? Do rap, segundo a galera de casa, Lauro! 1-0 do rap! Terminou! Começa! Nossa senhora!
ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Da hora batalhar com esses caras das antigas. Aqueles caras que quando entrar no round já tá pronto pra briga. Cê é com ele de Lamar, por aqui eu sou a esperança. Tô com o outro arco se esporte, meu verso é brinde pra essas crianças. Cê sabe, não sei se você acompanha. Quer bater de frente, tudo rap, mas sempre apanha. Eu falei de sujeito a guincho e eu sou sagaz. Só que perante o do rap, cê sabe, não existe paz. É só pra quem lembra e acompanha essas rimas. E eu sei que o passado às vezes me anima. Você sabe o que ganhou, o que perdeu nesse boom bap. Cê ganhou experiência, mas perdeu para o do rap. Aê, assim que a gente faz, sem microfone. Até na capela com beat, honrando meu nome. E aí, Cauã? Responda, filho! Aê, parceiro, tá ligado? Eu me desculpo. Ficou dois rounds inteiros falando do meu ex-grupo. Cê tá ligado? Olha só na memória. É que as fábulas que você conta é sobre minha história. Eu vou seguindo então, mostrando o parceiro. Fazendo minha rima, essa vai pro terceiro. Falou sujeito a guincho, aqui pra plateia. Citando o grupo, só que você foi pra grupo nessa ideia. Por isso, que cê não entendeu como eu faço. Esse é o parceiro, vai ficar em pedaço. Ninguém vai me amar, demorou, vagabundo. 2020, amor próprio é tudo. Eu vou seguir o fazendo minha rima, terminou, cuzão. Vai pro terceiro pra matar esse moleque. Não é por sua causa, é por causa do rap. Terceiro! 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 E aí, mano? Só pedindo o terceiro desse jeito na final, velho. Caralho, cuzão, é que a vibe tá sinistra. Aí, você de casa, mano, você decide. E pelo jeito o Lauro nem vai precisar votar, mano. Eu tô vendo aqui que o bagulho tá louco. Terceiro round! Quem começa? 4, 2, 2, 2, Cauã, começa! E quem quer terceiro round cabuloso? Grita sangue! Sangue! Vamos, galera, porra! E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero dar! Sangue! E vai correr! Sangue! Aí, parceiro, cada ano tem que virar a página. Não vai escorrer sangue, eu vou fazer escorrer lágrima. Cê tá ligado, entendeu nessas leis? Cê vai chorar por conta das rimas boas que cê não fez. Eu vou seguindo assim, esse é o meu verso. Esse é o terceiro, chego eu começo. Porque eu faço a rima e meu próprio caminho. Deixa que eu começo, ele termina de se matar sozinho. Demorou, ele falou até de 2020. Amor próprio é tudo, o bang é o seguinte. Com essa parada eu vou discordar. Porque pelas pessoas não se abraçarem, começaram a se odiar. Aí cê sabe que o verso é mais interessante. Se eu tô fazendo rima, essa é relevante. Amigo, hoje eu vou além desse teu olhar. Pois hoje máscaras não mostra mais sorriso de ninguém. É fácil que ninguém se abraça, aliado. Mas você já perguntou se seu amigo precisa de algo? Cê tá ligado, mano? E aí, moleque, é muito fácil pro discurso bonitinho pra internet. É discurso pra internet, a história continua. Se cê conhece o rap, sabe que o corre é na rua. Parceiro, eu rimo sempre na prática. Entreguei marmita e dei um abraço de sessão de sexta básica. Entregou a marmita, tá ligado, moleque? Eu comi toda a marmita e me alimentei de rap. Cê tá ligado? Isso aqui é sem ironia. Os caras é simpático e não sabe o que é empatia. Na verdade nem empatia, e você não manja. Cê falou de comida, já lembrei de laranja. Sou a laranja do rap, porque eu tenho minha postura. Meu rap é vitamina C, só que meu C é de cultura. Cê é laranja do rap? Demorou, cê já viu. Só não vale você aparecer com 89 mil. Eu faço minha rima, então. Eu faço minha rima, cê já foi pro caixão. Eu não vou pro caixão, meu parceiro. Eu não vou aparecer com 89 mil porque eu sou cabreiro. Amigo, cê não entende que eu vou ter de explicar. Não vou pra grupo nas ideias, resolvo no particular. Chegamos ao momento final. Votação, último round já foi. Você de casa decide. E tá disputado, é disso que eu tô falando, meu papai.
10 votos de diferença. Vamos, galera. Clica aí. 4 mil pessoas agora, hein? Não tô deixando eles ver. Galera de casa, 18 votos de diferença. Galera de casa, Cauã. Jurado! Cauã, campeão! Acaba com a gente, baby. Acaba com a gente, baby. Essas bitches mentem, baby. Acredita nelas, baby. Como que isso aconteceu? Ontem eu te chamava de amor, hoje eu te chamo de